gente, como vocês podem ver, hoje eu tô aqui com uma pessoa diferente aqui no meu canal do YouTube, que é a Carol Ferreira. A Carol, ela tem uma história incrível de emagrecimento e superação, e ela é coach de emagrecimento definitivo. Eu acho que uma das coisas mais difíceis de fazer é sempre começar uma alimentação saudável ou começar a fazer uma coisa diferente do que você está acostumado a fazer. E é isso que a Carol vai ajudar a gente, porque eu acho que falta uma motivação extra para vocês. E a Carol é expert nisso. Então vamos começar com a Carol contando um pouquinho da história dela. Faz um resuminho, que a história é longa. Então, tenho 35 anos, minha vida inteira sempre foi emagrecer, engordar. E já tinha feito de tudo na vida, dieta da sopa, proteína, hipnose, acupuntura, comedores compulsivos anônimos, tudo que você pode imaginar na vida. E aí eu cheguei a 147 quilos e decidi fazer cirurgia bariátrica, achei que eu fosse estar resolvida. Falei, agora encontrei a fórmula mágica do emagrecimento. Menina idiota, burra, sem informação, eu comecei a descobrir que as pessoas... A cada 100 pessoas que operam, 13 voltam pro peso da cirurgia. Era como se eu voltasse para 150 quilos quase. E aí eu percebi que depois de um tempo, você não trabalhando sua mente, você voltava a engordar. Aconteceu isso comigo. Depois de um ano de operada, eu me vi em um mês engordando 9 quilos. Como? Eu acordava de manhã, fazia 2 latas de leite condensado, botava na geladeira. O meu estômago não cabia de uma vez as 2 latas, então eu ia a cada meia hora comer 2 colheres. No final do dia, foram 2 latas de leite condensado. Simples. Na hora do almoço, eu tinha escolha de ou um frango com uma salada ou um Big Mac, que eu parti em 4 pedaços. Eu comi um Big Mac em 4 pedaços. Então, assim, eu vi que eu tinha chegado no nível máximo de alternativas para poder emagrecer e não estava conseguindo. Foi quando eu falei, tá na minha cabeça. E na minha época, não tinha Instagram com antes e depois, eu não conseguia ver. Fulano conseguiu, vou conseguir também. Não existia isso, era eu e eu. Falei, meu Deus, preciso de ajuda. Já fiz a bariátrica e eu preciso dar um rumo para minha vida. Já tinha feito anos de psicanálise, terapia, tudo. Eu falei, agora eu tenho que eu resolver o meu problema, que eu já procurei tudo. E aí eu comecei a criar várias ferramentas, que hoje, depois de um tempo, eu fui descobrir que eram ferramentas, eu não fazia ideia do que eu estava criando. E foram me ajudando. E hoje em dia eu tenho mais, sei lá, 15 ferramentas que eu uso nos meus atendimentos, meus coachings, que são para fortalecer o seu objetivo. Porque assim, as pessoas, elas se enganam muito, elas acham que a gente dá motivação para elas. A gente inspira as pessoas, a motivação você que dá para você. Eu posso ter pessoas que eu me inspiro a querer ter a força de vontade dela, a querer ter o ânimo, o foco, mas a motivação vem de mim. Então minhas ferramentas é para poder motivar as pessoas e fortalecer que elas são capazes. As pessoas têm que entender que a motivação está dentro da gente, né? Está na nossa cabeça. Então, se não mudar a cabeça, é o que você falou. Volta a acontecer tudo de novo. Engorda de novo, você perde a sua autoestima de novo. E tudo o mesmo processo. Então, se vocês quiserem saber a história completa da Carol, que é comprida, vocês podem acessar o canal dela, que tem um vídeo lá contando tudinho. Eu vou deixar o link aqui para vocês entrarem. Mas, Carol, conta pra gente como é que foi essa história de começar a ser coach de emagrecimento, que não, você é empresária, né? Então, como que foi isso? Então, na verdade, eu postei uma foto minha de antes e depois como um momento de catarse. Meus amigos todos, eu me escondia, meus amigos, os colegas, na verdade, não souberam o tamanho que eu cheguei de corpo. E eu falei, eu preciso mostrar pro mundo na minha cabeça dos meus amigos, sabe? Uhum. A minha vitória. E aí postei antes e depois meu... Na minha página do Instagram tinha 200 seguidores, 300 e poucos amigos. E aí uma página enorme, que não, hoje em dia não existe mais, viu meu antes e depois, eu botei uma hashtag antes e depois. Falou, posso postar? Eu falei, pode. Repostaram. É. Repostaram e em uma hora vieram 5 mil seguidores. Eu falei, meu Deus, que é isso? Aí eu fiquei meio perdida, né? E ele repostou, vieram uma... Eu sei que em um ano eu tava com 200 mil seguidores. Foi muito rápido. Foi muito rápido. Daí eu criei o Snap. Assim, eu não queria o Snap, eu odiava o Snap. Hoje em dia, eu acordo e faço Snap, eu faço xixi, faço Snap, tudo faço Snap na minha vida. Eu vou pra academia, Snap, tudo é Snap. E aí, eu criei, eu fui criando vários... Você entendeu que aquelas ferramentas serviam também pra outras pessoas, não exatamente, só pra você. Exatamente, exatamente. Na verdade, assim, as ferramentas, elas caem pra todo mundo. Mas nos meus atendimentos, eu busco dentro dela como ela vai usar essa ferramenta. Qual é a melhor para aquela pessoa, para aquele caso. Cada um tem resposta dentro de si. Sim. O que deu certo para mim não vai dar certo para você. Sim. Vai dar na ferramenta, mas não no sentimento e não no objetivo. Entendi. Final, entendeu? E aí,
eu vi que as pessoas mandavam mensagem, cara, eu usei tal ferramenta, eu usei o mantra, eu usei a caixinha da autoconfiança, e tava dando muito certo. E aí, uma seguidora minha, que é coach, ela falou, Carolina, o que você criou são ferramentas que o coach, você é uma coach, não sabe. Mentira. Que legal. E aí, eu anunciei nos meus netos que eu ia fazer o curso de coach, que eu ia virar coach. Eu, antes de fazer o curso, eu tinha três pessoas pagas. Que legal. Vocês são loucas, malucas. Não, porque você ser minha coach, enfim. Fiz o curso, depois de 2 semanas eu tinha 50 coachings. Não me pergunte como nem eu fazia. Nem tem espaço na agenda, né? Não, lixa de espera. Eu acordava às 7 da manhã, eu tinha coach até 11 horas da noite. E assim, eu tenho lista de transmissão, é o WhatsApp o tempo inteiro que eu brinco. Ela que... é maluca, ela bota tudo. Eu não sei de onde ela arranja tanto tempo. E eu brinco assim, que na verdade o coach emagrecimento é o coach mais difícil que tem. Porque você vive em contato com o seu maior inimigo, que é a comida. O dia inteiro. Um drogado por cocaína, você vai para uma clínica de reabilitação, você não vê a droga na sua frente. Sim. A gente pode ir para um spa, a gente vai ter que olhar a comida. É verdade. Então, assim, se você quer emagrecer, você tem que estar o tempo inteiro fortalecendo o que você quer para você. Porque você vai viver em tentações a cada hora. Ou você se fortalece, ou você não consegue. Ô, Carol, então você podia dar algumas dicas, né? Ou então falar um pouquinho dessas suas ferramentas que você utiliza para o emagrecimento definitivo. Primeiro de tudo, nos atendimentos que eu faço com as minhas coachings, elas definem o que elas querem para elas. Na verdade, eu nunca falo, mas a minha intenção principal nos atendimentos não é que ela emagreça. A minha intenção principal é que ela mostre para ela que ela é capaz do que ela quiser na vida dela. Independente do emagrecimento. Independente. Só que aí ela passa a se amar tanto com as ferramentas que ela emagrece. É consequência do meu atendimento, emagrecimento. Eu tenho coaches minhas que quando acabam, mandaram vídeo para poder postar e tudo, dizendo que largaram o antidepressivo. A outra falou que perdeu apenas é demais, mas 5 quilos. Mas ela está tão amando ela que ela se sente tão fortalecida que ela falou que ela não consigo perder tudo que o Zé quiser perder na vida. Então, assim, uma das coisas é você dividir em submétodos que você quer pra você. Isso é muito legal. Eu sempre falo, eu tinha que perder quase 80 quilos. Se eu chegasse todo dia focando no que eu tinha que perder 80 quilos, eu não ia conseguir chegar, eu ia desistir. É muita coisa. É que nem se eu pegar pra você uma escada e um muro e falar assim, pula, sem escada, fala, pula o muro. Você não vai conseguir pular, falar, Carol, não consigo pular. Aí eu pego uma escadinha pra você, coloco uma escada com 10 degraus, fala, sobe agora, pula no muro. Sobe degrau por degrau, você vai chegar no muro. Já fica mais fácil. Fica tudo muito mais fácil. E além disso, outra dica. Vibre com cada vitória de vocês. As minhas coaches me mandam, quando tem atendimento, falam assim, ai, eu tô revoltada porque eu só perdi essa semana 800 gramas. Já é muita coisa, eu sempre falo isso. Gente, 800 gramas pra você pode ser 5 quilos pra outra pessoa. Não, aí eu pergunto pra ela assim, tá, e se você engordasse 500 gramas? Não, aí seria um absurdo. Aí eu falo, por que engordar 800 gramas é muita coisa, mas emagrecer não é? Não é, exatamente. E aí você, por exemplo, ela come um brigadeiro, ela quase se mata. É. E quando diz não pro brigadeiro, ela não se sente foda. Não, ela fez bem. A obrigação dela. É. E aí ela passa a não entender o quanto é importante. Então eu falo, pra ela, a sua vida sempre foi dizer não pro brigadeiro, você nunca conseguiu. Sempre foi obrigação, só que agora você tá conseguindo, então vibra. Tem que vibrar, tem que é vibrar. Verdade. É uma dica, são três dicas muito importantes. As submetas. Sim. Vibrar com cada vitória dessa submeta. E cada vitória que você tiver, vai pra caixinha da autoconfiança. A caixinha da autoconfiança é uma coisa genial da Carol. Inclusive tem um vídeo explicando, mas a Carol vai falar, eu vou deixar o link aqui, vocês entrem lá, mas ela vai explicar mais ou menos. Eu vou dar uma rápida explicação. É o seguinte, a gente tem a mania sempre de lembrar das coisas ruins do nosso passado. A gente sempre acha que não vai conseguir ou que não conseguiu. Eu até concordo que tem um porquê disso. Você tem evidências na sua vida que você não consegue. Por exemplo, você passou a vida inteira tentando emagrecer. Você tem evidências que você não consegue, você está até hoje tentando emagrecer. Só que você teve alguns momentos da vida que você conseguiu. Sim. Então, assim, por exemplo, eu tenho uma história que eu conto no vídeo. Que eu tava indo no banco com uma saia longa. Eu pisei na saia, eu quase fui atropelada, eu caí. Eu quando vi. Eu vi o carro vindo, dei 3 rolamentos pro chão. Cheguei toda ensanguentada no banco. Meu gerente, que sabe que eu vivo dieta, que é meu gerente, sei lá, há 8 anos. Falou, Carol, você merece o chocolate hoje.
Aí eu falei, mereço. Quando eu cheguei a pegar o chocolate, eu falei, não, eu mereço ser magra, não mereço chocolate. É verdade. Caixinha da autoconfiança. Quando eu lembro, aí o que eu faço? Uma vez por semana... É uma conquista enorme, então você tem que valorizar, né? Uma vez por semana eu pego minha caixinha, eu leio tudo que eu tive de vitória. Quando eu leio aquilo, por exemplo, no sábado, eu tenho uma festa que eu sei que é mais difícil. Eu falei, não, cara, se eu conseguir toda ralada, ensanguentada, dizer não chocolate, eu consigo passar por essa festa. Consegue qualquer coisa. Isso, na verdade, a caixinha da autoconfiança é pra te empoderar. Você vai ver que você tem um poder, que você realmente consegue aquilo. E é fortalecer a autoconfiança. O segredo de qualquer coisa na sua vida é você ter certeza que você consegue alguma coisa. Com certeza. Gente, então esses são os três passos, né? As três dicas. Eu quero que vocês entrem lá no canal da Carol e vejam tudo que ela fala sobre automotivação e autoconhecimento. Não se sabotar, que é uma coisa legal que você fala. E eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo e que tenha ajudado vocês de alguma forma. Carol, você quer falar mais alguma coisa? Quero. Tem uma frase que eu uso muito. Duas frases, na verdade. Uma eu tenho tatuada, que é a diferença entre o possível e o impossível está na vontade humana. Essa frase é a frase da minha vida. E outra frase é o seguinte: não foque na dificuldade do processo. Quando você tiver que fazer alguma coisa que está muito difícil, não pense que está difícil. Você para e foca na sua realização com a conquista do seu objetivo. Arrasou para terminar, né? Nem preciso dizer mais nada. Então, gente, se inscreva no canal da Carol. Se inscreva aqui se você não é inscrito. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se vocês gostaram, deixa um like aqui embaixo. E até o próximo vídeo. Tchau.